ouve a mim. Todos que estão cansados e sobrecarregados, eu vos aliviarei. Vinde a mim. Todos pecadores do mundo, eu vos perdoarei. Eu sou a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. E de por todo mundo, e pregai o Evangelho a todas as nações. Caminho que te leva à luz, sou um caminho certo. Pode crer, este caminho é Jesus. Sobrecarregados, eu vos aliviarei. Vinde a mim. Todos pecadores do mundo, eu vos perdoarei. Eu sou a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Ide por todo mundo e pregai o Evangelho a todas as nações. Não há outro caminho que te leva à luz, só um caminho certo. Pode crer, este caminho é Jesus.